Ó, galera, chegou essa L200 Triton aqui, ó, 2009, uma verde, né? Ela tem uns probleminha aqui, ó. Quando funciona, fica com a luz da injeção acesa. 4x4 dela tá piscando ali, ó. Tem 287 mil km esse carro. E o cliente reclama também, né? A questão aqui da alavanca do câmbio. Ela tá no parque, ó. Não libera partida, certo? E aí ele tem que mexer pro N, ó. Vamos ver se ela libera a partida agora. Isso acontece também às vezes quando ele coloca no neutro também. Aí ele volta pro parque, o carro vai e libera a partida, tá? Ó. Ela tá funcionando agora ali, ó, com a luz da injeção acesa, né? Não tá alimentando o módulo do scanner aqui, ó, faltando uma corrente, mas eu liguei o módulozinho ali, ó, na bateria e consegui conectar, né? Pra ver a falha da injeção e ver se tem alguma coisa no câmbio, né? Injeção aqui, ó. Tá descarregando aqui o bicho. Mas tá aqui, ó. Sistema recirculação dos gases de escape, ó. Tá vendo? Tá. P2413, tá, ó. O tablet aqui tá dando uma bugada. Aí, ó. Sistema recirculação dos gases de escape, tá? É o cabinho aqui do carregador. E já entrei no câmbio, tem várias falhas, né? Vou botar aqui pra carregar o scanner e mostrar melhor pra vocês aqui. Certo? Aí a gente vai fazer a descarbonização aqui no coletor, né? E vamos verificar esse problema aí, ó. Lá no inibidorzinho ali no câmbio, né? Chavezinha seletora. Provavelmente o problema é lá. Chicote, alguma coisa, né? E vamos vendo aí os problemas desse carro aí, ó. 4x4 piscando em injeção e logo eu venho mostrando pra vocês aí, tranquilo? Vou pegar outro scanner aqui pra ficar melhor de vocês verem as falhas. Beleza? Show, a gente volta logo aí. Então aqui pra ficar melhor de vocês verem, ó. Coloquei outro scanner aqui, ó. A falha que faz a luz da injeção ficar acesa, ó. A maioria das vezes da Triton é essa primeira aí, ó. 2413, sistema EGR Performance, tá? Essas outras aqui são falhas passadas, né? Bomba de combustível, essas coisas aí, né? Tá aí, ó. Sistema EGR. Agora vamos entrar aqui no câmbio. Tem várias falhas também no câmbio. Ó. Transmissão. Interruptor de mudança, tá vendo aí, ó? Falha presente, ó. P1771, né? As outras aqui, ó. No outro scan ele descreve. Às vezes você coloca o scan e fica dando não reconhecido, né, ó. Mas aqui o provável problema da gente colocar no P, já tá no P ali, já não liberou partida. Interruptor de mudança, né, ó. Relé DCU, interruptor modo de transmissão, ó. Interruptor de mudança de novo. Então tá aí, gente, ó, as falhas que o carro tem, tá? Então a gente vai agora desmontar aqui, ó, EGR, coletor, fazer descarbonização, né? Esse defeitinho da EGR da Triton é super comum, né? A gente vai verificar aqui questão de alimentação e tudo, mas a maioria das vezes é o motorzinho aqui, ó. Mas vamos ver a situação, né? E vamos ver a questão do interruptor de mudança aí, né? Ou inibidor de partida. Já tá no P, ó. Já não liberou partida. Coloca no N, ó. Libera a partida. Tranquilo? Ó. Voltei pro P. Ó. Beleza? Então é isso aí. Logo a gente volta aí com a Triton. Bom, tá Triton aqui, ó, já tá desmontada, né? Tiramos aqui o coletor, a tampa de valsa pra tirar o vazamento. Nem tá tão carbonizado ali, ó, né? A gente até já lavou o coletor, né? A EGR dela tá totalmente queimada, o atuador elétrico. E a gente tem um problema no inibidor de partida ali, por isso que o carro não dá partida no P, né? No parque, né? Então a gente já desmontou tudo aí, né? Já lavamos aqui, ó, os coletores, ó. Corpo de borboleta e tudo. A EGR tá totalmente pifada. Ela tava bastante carbonizada, deu uma lavadinha aqui, ó. Mas aqui embaixo, ó, esses dois pinos de baixo é a atuação, né? Atuação
para ela abrir e fechar, né? Aqui a gente tem um fio amarelo e aqui um vermelho, né? Amarelo com preto e vermelho. Eu injetando corrente aqui direto, ó, ela deveria atuar, ó. Tá vendo? Ó. É, tá totalmente queimada aqui, ó. Por isso que tá com falha e luz de injeção acesa, né? É bem comum na Triton queimar, ó, esse motorzinho elétrico aqui, tá? Aqui o inibidor de partida, eu tô vendo aqui no esquema e eu vou testar os pinos aqui. Tem que dar continuidade do pino 1 ao 7, pino 9 e 10, né? Eu já testei aqui, não deu continuidade, né? Então eu vou abrir ele aqui, ó, porque costuma entrar água aqui dentro e terra, tá? Vou abrir, fazer uma boa limpeza e vou mostrar pra vocês testando aqui, né? É só um bipzinho com multímetro, né? Pra ver se volta a funcionar, você vai ter que substituir a peça, né? Então o problema de não pegar no P é o inibidor aqui. E a EGR tá com problema, tranquilo? Então a gente logo volta com ela aí. Vamos passar pro cliente agora. Ó galera, a EGR dela aqui, ó, já limpei, né? E aí eu dei uma limpadinha aqui, um desengripante, ela voltou a funcionar o motorzinho, mas isso aqui não é garantido, tá? Quando dá problema, né? Às vezes você apaga a falha, ela fica uns dias depois, volta de novo. Falha de EGR, né? Como a gente não quer deixar o cliente sem carro nesse feriado, a gente tá hoje aqui sexta-feira, montando o carro dele, já montamos coletor, ó, né? Os coletor montado, vamos colocar EGR, né? Descarbonizamos. E eu vou desmontar aqui ainda a inibidor de partida, certo? E aí eu já encontrei esse motorzinho aqui, ó, só o motorzinho original, pra colocar caso, né, vai ter que colocar no caso, né? Então aqui, ó, eu consegui fazer ela funcionar, segura aqui. Mas é como eu disse, não é garantia, tá, ó. Isso aqui quando dá problema, ó. Ó, vendo? Aí, você empurra aqui pra dentro, que é a força dessa mola aqui, ó, que volta ela, tá vendo, ó? Dá borboletinha aqui, ó. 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 É uma peça que ainda é original, né, ó. Então vamos colocar ela no lugar, vamos ver se ela vai, né, funcionar, beleza? Então galera, eu desmontei aqui, ó, o inibidor de partida, ele tá um pouco oxidado aqui, ó, nos contatos dele, ó. Tá vendo? Aqui tá na posição parque. Tirei no parque lá, ó, né? Esses contatozinhos aqui, ó, essa alavanquinha fica passando neles, ó, pra selecionar lá a posição, né? Aparece a letra no painel lá, ó. Tá vendo? Tem uns pontos aí bem pretinhos, oxidados. Então vou fazer uma limpeza bacana aqui pra gente ver se vai voltar a funcionar esse inibidor aqui, tá? E eu volto já já mostrando pra vocês aí. Ó galera, agora tá bem limpo aqui, ó. Como é que tá agora aqui, ó, né? Os três contatinhos aqui, ó. Agora esse contato aqui, ó, ele gastou aqui, tá vendo, ó? Essa parte de cobre aí, ó. Ó, os outros dois estão bem redondinhos. Esse tá quadrado, tá vendo? Não sei se vai dar pra vocês verem bem aí, ó, né? Como se ele tivesse gastado de tanto ser usado já, né? Esse terceiro aqui, ó, ó. Daqui dá pra ver, ó, que os dois estão redondinhos e esse tá quadrado, tá? Mas vamos colocar lá no lugar. Se ficar funcionando o parque, vai rodar uns dias, né? Enquanto o proprietário compra um, pra ele não ficar sem carro agora no feriado. Tranquilo? Tá bem limpo agora. Aqui tá na posição parque, ó. Vamos colocar aqui e vamos instalar lá. Ó, galera, já montei. Vou só mostrar pra vocês aqui um negócio, ó. Eu não fiz esse teste lá no lugar, porque é ruim o acesso. E eu tava com pressa, tá, ó. Aqui a gente tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né, ó. Pino 1 e 7 estando no parque aqui, tem que bipar aqui, ó, tá? E no último aqui, ó, pino 9 e 10, tem que dar bip aqui, tá vendo? Eu já mudei a escala, né, pra mostrar pra vocês. Se bipar aqui, vai funcionar lá. Segura aqui, ó. Pino 1 e pino 7, tá, ó. Vou botar o multímetro também aqui pra vocês escutarem, ó. Certo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, certo? Ó. 7. Pino 1. Vai bipar aqui, ó. Estão escutando ali, ó? Deixa eu encostar melhor aqui, ó. Ó. Tá vendo? 1 e 7. Bipou. Agora os dois últimos aqui, ó. 9 e 10.
Se não fizer esse testezinho aqui, não der esse bip, não vai funcionar o inibidor. Ó. 9 e 10, tá, ó. É ruim de eu segurar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Não dá. Tem que colocar o dedo aqui, ó. Ó, 9 e 10, ó. Ó. Tá vendo, ó? Tá bipando. Então bipou no 1 e no 7 e bipou no 9 e no 10. Isso porque aqui tá no parque, tá? O inibidor tá no parque. Se eu mudar, não bipa mais. Vai bipar em outros pinos, entendeu? Então aqui vai funcionar agora. Ela vai dar partida no parque agora, tá bom? Vamos ver se vai durar muito tempo, né? Até porque eu já pedi uma peça dessa pro cliente. Mas como eu disse, pra ele não ficar sem carro no feriado, eu tô fazendo isso aqui. Mas pelo meu teste aqui, vai funcionar lá agora. Vai dar partida no parque o carro, tá? Então vamos colocar lá agora no lugar. Ó, galera, a Triton aí, ó, já funcionando. E a gente fez a descarbonização aqui, ó, no coletor, limpamos tudo aí. Tiramos a tampa de válvula, lavamos, né? Fiz uma limpeza aí no inibidor de partida. Ela tá agora pegando no P. Coloquei lá, regulei, né? Pra regular você coloca no neutro e igualha o furinho lá, né? Vocês sabem como é. E aqui tá no P agora, ó. Tá vendo, ó? Vamos desligar o carro. E ligar, ó. Olha, P, ó. Partida agora, tá vendo, ó? Pronto. Certo. Ó. Tá? Vou pôr aqui, ó. R. N, ó. Certo, ó. No N ela pegava, né? Ela não pegava no P, ó. N. Ó. Vou desligar. Colocar no P, certo? P, ó. Beleza? E vai ter um segundo vídeo desse carro que a gente vai ver se conserta aí o 4x4 dela tá piscando, né? A EGR dela está funcionando até o momento, viu? Ó, apagou a luz da injeção, ó. Ó. Tá aí 60%, ó. Ó. Injeção da EGR, ó. Quanto tempo ela vai ficar funcionando, eu não sei. Falhas. Só tem a velha falha de sempre, né? Agora vamos lá no câmbio. Paguei as falhas do câmbio. Transmissão. A falha que vai ter no câmbio é a mesma que vocês viram aí na injeção, tá? Negócio de comunicação com ABS, blá, blá, blá. Só falei, toda Triton que você coloca o scanner tem, né? Ó, ó, vendo? Ó. O 02-01, né? Como é? O 1102, pronto, né? Ó. É a mesma falha que tem lá, que vocês acabaram de ver. Aqui eu tô na transmissão, ó. Não tem mais falha. Já tá pegando agora no P. E a EGR, por enquanto, está funcionando, né? Já tá com bastante tempo que eu ligo e desligo. Não voltou até agora a falha. Vamos ver, né? Se com sorte, né? Ó. Falha na injeção. Nada, ó. Só a mesma falha que vocês viram lá. Leitura. Ó, posição da EGR. Tranquilo? E o carro funcionando agora com a alavanca em parque, né? Ó. Certo? Ó. Partida. Neutro. Neutro, né? Agora eu vou desligar aqui mais uma vez. P, ó. Beleza? O Gerson tá apagando. Eu já dei várias partidas, né? A GR ficou funcionando, tá? Vamos ver se não vai voltar, né? Então logo logo a gente volta com o segundo vídeo desse carro aí pra gente resolver o 4x4 que tá piscando lá. Beleza? Até mais. Ó, aqui na Triton aqui, galera, ó, tô testando o vácuo da linha pra apagar o 4x4, ó, coloquei essa mangueira aqui. Tem vácuo indo pras eletroválvulas, tá, ó. Ó. Tem vácuo, pressão negativa. Chupando, né, ó. Eu já testei lá embaixo, né. E tá chegando normalmente lá no nas eletroválvulas. Tô atrás da cápsulazinha, que eu testei a cápsulazinha dali, tá boa também, né? Cápsulazinha que vai lá.
Aí aqui eu vou botar lá. Botar lá no atuador diferencial. Né? Eu vou atuar aqui, ó. Vocês vão ver aqui. Liga aqui. Ó. Eu atuei ele. Tá vendo? Ó. Voltei. Tá vendo? Agora eu vou ligar lá em cima. Lá na eletroval tá chegando o vácuo normal, certo? Então já pedi pro cliente trazer. O jogo dessas eletroválvulas é, ó. Eu desliguei aqui, ó. Ó. Vendo? Tem vácuo, tá? Liguei direto. É. Então já pedi pro cliente trazer essas duas eletroválvulas aqui, ó, pra gente apagar o 4x4 dela, tá? Só esperar ele chegar. Quando ele chegar eu mostro pra vocês lá. Beleza? Show! Então galera, aqui ó, já trocadas as eletroválvulas do 4x4, ligado direitinho. Agora tá funcionando. Vou lá embaixo aí, tu engata o 4x4, viu? Agora tá tudo ligadinho aí, ó. Vai, Denise, gata. Ó, gatou. Reduzida. Desengata. Desengata. Beleza. Tá bom. Então já tá funcionando, gente, ó. Foi trocada as duas eletroválvulas, né? Apagou a luz do 4x4, né? Ligado direitinho. Tá com a cápsulazinha lá. Agora vamos dar uma volta nela. A gente vê a questão de troca de marcha. Todas as luzes de defeito no carro estão apagadas, tá? Até agora. Tranquilo? Então vamos dar uma volta com ela agora, tá? Daqui as eletroválvulas aqui, ó, que eu troquei, são as originais do carro. O proprietário forneceu essa aqui, ó, é paralela, mas tá funcionando até o momento, tá, ó. Rico. Beleza? É isso aí. Bora lá dar uma volta com ela. Galera, aqui todas as luzes de defeito da nossa Triton apagadas, ó. 4x4 engatei. Voltar para 4x2, ó. 4x4 e reduzido, ó. Aí vou voltar, ó. Apagou, beleza? O carro tá no parque, aqui é a parte 2 da nossa Triton, né, ó. Engatei de novo aqui, ó. E desengatei. Tá? Funcionando de boa, ó. Engatei, desengatei, tá? O carro pega agora no parque, que tá no drive, ó. Vamos dar uma voltinha com ela agora. Ó, pra encerrar, ela tem um barulhinho aqui. Tô querendo ver o que é isso aqui. Faz parada também. Coisinha chatinha. A luz da injeção ela não tornou mais a acender por conta da EGR, né? Ficou funcionando até agora, mas mesmo assim o cliente comprou uma, vai deixar guardada. Ela trocando as quatro marchas que ela tem aqui, essa versão, né? Só é quatro. Vamos chegar lá na BR.
cara. Que barulho chato. É a primeira vez que eu tô andando nesse carro, galera. Eu nem tinha visto esse barulhinho aí, ó. Vocês estão ouvindo? Não cheguei a dar a volta com ela pra testar. Vou dar agora. Eu acho que já tinha isso aí. Vou perguntar a ele. Provavelmente já tinha. Ele não citou pra mim isso aí, não. Só reclamou do 4x4. Do parque aqui. Não pegava no P. Luz de injeção e descarbonização. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Logo, logo tem mais. Andado o carro, né? Tem uma puxada boa. Essa aqui é uma 2009, né? 160 e poucos cavalos ainda. E anda bem ainda. Trocou. É isso aí, minha turma. Agora ela botou a quarta, né? Boa. Tome água no sertão, menino. Reduziu um pouquinho aqui por causa da chuva, né? Grossou o caldo agora, hein? Vou entrar aqui. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo dessa Triton. Um forte abraço a todos aí e até a próxima, hein? Logo mais eu mostro mais uns BO pra vocês aí. Tranquilo? Valeu, galerinha. Show! Até mais. Só pra finalizar aqui, galera, onde é que é o barulho, ó? Esse ventilador aqui, ó. Tá vendo?
vai parar, ó. Quando o compressor desarmar, escuta lá dentro do carro, bem nítido, né? Ó, parou. Vendo, ó? Quando ele entra, que o compressor arma ali, aí você escuta aquele barulho lá dentro do carro, ó. Teve uma hora que eu vinha, né? O compressor ele fica saindo pra não congelar e parou na metade do caminho ali, ó. Mas é ele mesmo aí, ó. Entendeu aí, ó? Esse rapazinho aí, beleza? Show!